Numa distribuição World Vision, Os Miquinhos. Os Problemas com Tiquita. Versão brasileira. Telecine. Centro Comunitário de Miquilândia. Então, nesse glorioso aniversário da fundação de Miquilândia e da criação da Casa da Alegria, eu, Bonitinho, líder de... Oh, Bonitinho! Sim, o que, que é, Kila? Já que você não está fazendo nada, pode me dar algumas flores? Eu estou treinando meu discurso para a cerimônia amanhã. Kila, Bonitinho, eu posso ajudar? Deixa eu ajudar um pouquinho. Ah! Tudo bem, Tiquita? Eu sinto muito, muito mesmo. Eu só queria ajudar. Obrigado pela ajuda. Um pouco de tinta lilás. Você me deu uma ideia muito boa. Oh, espero que eu não tenha exagerado. Ah, nunca. A vida sem Tiquita seria ruim. É, muito ruim mesmo. Música.